Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. Isso aí! Nós fazemos manutenção, revisão e instalação de acessórios, moçada. Dá uma olhada que eu tenho aqui, moçada. Olha esse peso pesado. Não, dá uma olhada aí. Vamos olhar esse carro. Moçada, Dodge Ram 2500. A placa até caiu, ó. 2020, a placa até caiu, moçada. Dá uma olhada aí, ó. Larame. Olha que nave espacial. Moçada, o carro é imponente, hein? Essa caminhonete aqui é imponente, moçada. Olha o tamanho dela, moçada. Deixa eu afastar. Olha o tamanho. Coisa linda, moçada. O que vai fazer, Netão? Você já ouviu falar nos Blue Rocks? Então, vamos mostrar para vocês o que é isso, ó. Motor Cume Turbo Diesel 2500 Heavy Duty, ou é dever pesado, pesado dever, ou serviço pesado, na verdade, né? Serviço pesado. Run, agora não é mais Dodge, não é mais Dodge Run, né, moçada? É Run. Moçada, é impressionante a altura desse carro, olha aqui. É no meus peitos aqui o capô, ó. Impressionante, moçada. Vou te mostrar pra vocês aqui qual que é o serviço, moçada. Instalação desse acessório aqui, ó. Deixa eu pegar ele aqui. Vamos colocar ali no balcão aqui, moçada, ó. Instalação do Blue Rocks. Tá vendo? Essa peça aqui, moçada, vai entre as molas, moçada. As molas aspirais, olha aqui. Deixa eu achar um lugar melhor pra gente fazer, ler esse manual, um momento. Moçada, então, esse aqui é o manual desse Blue Rocks, moçada. É um acessório que é instalado entre as molas do veículo, tá vendo? Segundo o fabricante, ele melhora a estabilidade, a frenagem, melhora a rolagem em curvas. Ele deixa o carro mais firme, certo? Temos aqui o manual de instrução, ó. Levante o carro utilizando o macaco. Pulverize o uretane cushion e as molas com água e sabão. Encaixe a peça no veículo. Cada mola tem um lugar para colocar. Tipo de molas. Verifique qual a mola está presente no seu veículo. Cada tipo de mola. Em cada tipo de mola, o uretane cushion deve ser instalado na posição identificada pela flecha abaixo. Aqui, moçada. Então a gente tem que ver certinho qual será a mola daquela Dodge Ram, da Ram. Dodge Ram não, né, moçada? Da Ram. Pra gente colocar, moçada. Lacre com enforca gato. Essa peça aqui, moçada, é de um tipo de... Não é nylon, moçada. É uma... Como é que é o nome disso aqui? Um PVC, né? Um silicone, moçada. Um tipo de silicone bem resistente, ó. Tá vendo? Bem resistente mesmo, ó. Você sente que ele tem uma maciez. Dá pra ver aqui pela beirada, ó. Mas ele é muito resistente, ó. E vai ser instalado nessa Dodge Ram aqui. Nessa Ram, moçada. Não é Dodge Ram, é Ram. E quem vai montar um acessório como esse, se não ele mesmo? O menino chinês. Olha lá, moçada, menino chinês. Dá uma olhada. O outro manual na mão, olhando para a mola para ver qual que é a posição de instalar, moçada. Esse é um menino chinês. Só sabe falar do Dimas Godoy. Moçada, zero, moçada, zero. Carro zero. Olha só essa letra aqui. Olha lá, moçada, aqueles LED do teto ali, ó. Acabou de apagar. Só porque eu falei disso. Aqui, ó. Menino chinês, moçada. Aí ele, moçada. Só o zóio dele. Thank you.
tá olhando aqui, ó. Tem que tirar a original dela aqui, ó. Poder colocar agora. Vai ser colocado bem em cima aqui, China. Aham. Uhum. Deve ter aqui em cima, acho que ele tem. Moçada, vamos analisar aqui a melhor posição de instalar aqui esse acessório e já voltamos. Um momento. Aí, moçada, a RAM. Olha o tamanho, moçada. Enche a tela do celular. Você já se perguntou como é que sobe nessa traseira tão alta, nessa carroceria, moçada? Para não pisar no para-choque? Já perguntou sobre isso? Então, olha isso aqui, moçada. Olha o que nós temos aqui, ó. Tcharam. Aí, ó. Para não pisar no para-choque. Tem a mão amiga aqui, ó. Um pé de gato no próprio veículo, sabe? Rapaz, o negócio aqui é diferenciado, hein? Você coloca ele pra dentro, ó. Tem uma mola. Beleza? É isso aí, vamos instalar agora ali. Menino chinês já arrumou a posição ali, moçada. Vamos lá mostrar. A peça tá aí, ó. Esse... Como é que é o nome que dá pra isso aí, Paulo? O nome que dá pra ele? É Blue Rock mesmo? O nome ou tem um outro apelido? É Blue Rock mesmo, pessoal. Esse acessório aí, ó. Ó o menino chinês aqui, moçada. Já fez água com sabão ali, ó. Olha o escapamento desse caminhão, moçada. Olha aí. Aqui moçada, o menino chinês tá limpando as molas ali. Acho que do outro lado vai ficar melhor para mostrar aqui esse estabilizador transversal aqui, ó. Lá do outro lado fica embaixo, então vai ficar melhor pra gente ver. Deixa o menino, ó, com água com sabão. Como tá no manual. Por que água com sabão? Porque a água com sabão seca, né, moçada? Se você colocar qualquer outro lubrificante aí, spray ou vaselina, vai ficar lubrificando por alguns dias e pode fazer com que saia do lugar. Então você usa uma água com sabão para fazer um encaixe mais fácil, perfeito, e que o lubrificante ele saia, seja expelido. Olha lá, menino passando, ó. Menino chinês passando no... peça, né? Não dá pra colocar essa RAM no elevador, não dá, né, moçada? É muito grande, né? Nem cabe no elevador, moçada. Pra mexer com a Dodge RAM tinha que colocar um elevador de 4 colunas, né, China? China, eu tô filmando, hein, China? Moçada, aqui tá... A sorte que ele é magrinho, moçada, lá. Ele cabe em qualquer lugar. O chinês, né? Vamos lá, vem, moçada. Serviço dele.
Esse menino chinês é caba macho, hein? Olha, rapaz. Olha lá, moçada. Olha lá, moçada, como é que ficou. Vamos ver do outro lado ali pra gente... Vamos lá, dar uma olhada, ver como é que fica. Vou botar as línguas de som. Aí eu vou colocar os dois, depois eu alinhar ela certinho com a outra, depois eu vou colocar na frente. Vamos ver do outro lado agora, moçada. Deixa eu fazer uma filmagem melhor, moçada. Esse é o menino chinês, moçada. Dá uma olhada aí. Ó, moçada, para instalar esse Burox aí, é preciso remover essa capa original da mola, tá? Olhando aí, ó. Ó, o menino chinês tirando ali. Olha lá, tem uma capa original. Você tira ela fora. Aí, menino chinês. Aí, moçada. A capa original tem que ser removida. Tira a capa original fora. Dá uma passada de água com sabão na mola. Moçada, o menino chinês vai ter que ficar aqui desse lado, ó, por causa do tanque, ó. Tá vendo? O tanque dela tá bem ali, ó. Olha o tanque aí, ó. Então eu vou ter que ficar filmando daqui. Tem que tentar fazer um close, um tutorial, como é que instala esse Burox. Olha lá, limpando a mola, aí passa uma água com sabão, olha o tamanho do diferencial, moçada, esse carro e essa câmera. DM, instalação do acessório Burox, moçada. Burox, o nome do acessório. Tem um vídeo dele aí institucional no YouTube falando dos benefícios. Ele vem com duas presilhas dessa aqui, ó.
Mas a gente aproveitou e fez o que, moçada? Que eu conheço as estradas de Sinop, eu falei pro menino chinês, bota uma meia dúzia de enforca gata aí. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Ó, como é que ficou agora? Ele prende aí no meio da mola. Vamos ver o que, que o cliente vai falar, moçada, depois dessa instalação aí. Ele é sempre cliente nosso aqui, fazendo bastante serviço no carro dele. Eu vou fazer o seguinte, nas caminhonetes dele, quando ele montar, vamos ver qual que vai ser o feedback que ele vai passar desse Blue Rocks na mola. Vem no molejo aí, moçada, viu aí? Agora vamos colocar na dianteira, moçada. Na dianteira vai ser mais... vai ser um pouquinho mais complicado por causa do aperto na dianteira. Olha aí, moçada, Dodge não, né? Ram, agora é só Ram. Aí, moçada do BDM, instalação do Blue Rocks nas molas aspirais, moçada. Vocês já tinham conhecido, vocês conheciam esse acessório aí, moçada? O Blue Rocks, dá uma olhada aí. Coloca entre as molas, tá vendo? Feito esse entre as molas aqui, ó. Moçada, lembra que eu já falei em vídeos do canal? Vocês têm que levantar a caminhonete pelo chassi, ó. Ó o cavalete ali no chassi, ó. Tá vendo? Se você coloca o cavalete no chassi, aí você tira o peso da suspensão. E aí você consegue mexer na mola. Porque se você colocar o cavalete embaixo da bandeja, vai ficar o peso do carro em cima do mesmo jeito, beleza? Então não se esqueçam desses detalhes. O menino chinês já colocou os quatro, moçada. Ó, caminhonete zero, moçada. 20-20. Esse lado aqui, vamos ver como é que ficou. Aí, ó. Esse lado tá pronto também já, ó. Que beleza, hein, moçada. Olha aí. E aí, moçada. Só veio duas enforca-gato desse aqui. Junto com o kit. Eu falei pro chinão, pode botar um em cada buraco aí, ó. Ele colocou um aqui, um lá. Colocou, tá vendo, moçada? Porque com certeza aqui em Sinop é diferente, hein. O baralhado aqui em Sinop é diferente, moçada. Caveira! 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 Então, moçada, vocês acompanharam aí. Você faz a lubrificação com água e sabão do Blue Rock. E enfia dentro das molas, moçada. Só que para enfiar dentro das molas, você precisa tirar o peso da suspensão. Beleza? É, moçada, tinha que ser um menino chinês fazendo um serviço desse, né? Olha aí, olha a posição de trabalho dele. Pagando promessa aí, moçada. Isso, menino chinês. É um monge. Encaixou ali, moçada, dentro das molas. E assim ficou pronto, moçada. A altura do carro não muda a altura. Deixa eu abrir ela por dentro, moçada. Dá uma olhada. Tá boa essa telinha pra você aí, de 21 polegadas? Tá boa? Você quer uma telinha maior? Rapaz, o carro é tudo grande, moçada. É impressionante essa caminhonete. É tudo brutal. É o câmbio dela, no melhor estilo americano. Na coluna ali, ó. A alavanca do câmbio. No melhor estilo americano. É, moçada. O carro... esta caminhonete, ela é... eu achei interessante o tamanho da tela do multimídia. Fazer um review do carro desse uma hora aí, moçada. Dá uma olhada, o tamanho, moçada. Olha aí. Que espaço, moçada. Impressionante, né? Vou fechar a porta de novo. Eu vou abrir pra gente ver o... olha lá. A tela multimídia. Vamos lá, de novo. Olha aí, moçada. O tamanho da tela multimídia dele. Apagou, viu? Aí é fácil achar o endereço, né? Com um GPS desse tamanho aí. Ó, moçada. Fabricação. Aí. 2020.
zerada, cheirando a tinta. A altura, moçada, como eu estava comentando, não vai mudar a altura nem nada, é só para dar uma firmeza na suspensão. E segundo o fabricante, ó, o chinês vai baixar. Vamos ver como é que faz, moçada, quando abaixa, ó. Ele tá levantando para tirar o cavalete, ó. Ó, ó, o tanto que ele tem que levantar ali, ó, embaixo do embaixo, até que ergue o carro, tá vendo? Ele tem que tirar todo o curso da mola. Por isso que eu digo pra vocês, quando for mexer no carro, coloque sempre o cavalete no chassi. Ó, ó o capricho dele, botou uma estopa aqui, ó, pra não piscar no carro. Só um menino chinês. Vai baixar o carro agora, vamos ver como é que vai fazer, ó. Vamos ver o movimento quando abaixa a mola, ó. Fica olhando, tá baixando, ó. Mas não triscou ainda no chão, não. Olha lá, agora triscou, ó. Já abaixou, moçada, ó. Já abaixou, tirou o macaco e, ó, nem se movimentou ali, ó. Tá no, ficou no nível... No nível original mesmo. Aí, ó. Livrou o macaco, ó. Viu aí, moçada? Então, ali, ó. O macaco já tirou. Já foi instalado. Já tá no lugar, moçada. Então, é isso aí, moçada. Do BDM. Vocês viram aqui que ela tem um... Uma run box aqui da lateral? Dá uma olhada. Olha aí. Beleza, né? Boa essa solução, né? Na lateral aqui, uma caixa. E que caixa, moçada? Maior que muito porta-mala de Jeep Cerelepe por aí, viu? Tá certo. É isso aí, moçada. Eita, o cara abriu a caçamba. Caçamba abre no controle também. O cliente abriu aí, ó. Ah! Aí a ostentação, hein? Você viu a luz de LED aqui, moçada? Dá uma olhada. Ó. Vou ligar a luz aqui, ó. Ó. Um LED aqui, lá no teto. E aqui do outro lado. Se aqui, em plena luz do dia, já dá pra perceber que iluminou o ambiente, imagina de noite isso aqui, moçada. Olha como é que ilumina. Viram? Olha. É, moçada, aqui é caminhonete, hein? É grande o negócio, é grande. Aí. Que é isso, hein? Zerada, moçada. Olha o menino chinês acabando de prender lá as coisas. Então, moçada, assim encerramos a instalação do Blue Rocks. Entre as molas da Dodge Ram. Moçada, dá uma olhada no cockpit dessa Ram. Rapaz, olha. Moçada, vou até sentar aqui, vou até pedir uma licença aqui, porque não poder. Olha só. Rapaz, mesma coisa sentar no caminhão. Olha o motor, moçada. Mais uma vez. Olha o painel. Deixa eu desligar o farol. E você, Ailton Barbosa, aquele abraço pra você, viu? Muito obrigado por ser fã da gente. Um abraço. Aí, agora vamos ver o painel, olha. Dá uma olhada no painel, moçada. Mas... Escutaram aí, moçada? A usina de força despertando. Impressionante. Olha só a tela do multimídia. Parece um desktop de um notebook, moçada. Olha o tamanho. Fantástico, moçada. Fantástico. Veículo diferenciado, hein?
Eu vou ter que aguentar o Dimas Godoy tirando onda, falando, não é, Neto, você não era toyoteiro? Ó, oh, moçada, tem 2.424 quilômetros rodados. 2.000 quilômetros rodados, moçada. Tá boa essa câmera de ré aí pra você? Olha aí, moçada. Tá bom? Ó, oh, tem câmera... Como é que é essa aqui? Isso aqui é no alto, moçada. Isso aqui é na traseira. Isso aqui é no teto. Deixa eu abrir a porta de novo. Olha lá, moçada. Tem uma câmera no teto. Que isso? Impressionante, hein, moçada. Olha o dono do veículo passando lá atrás. Esse é o dono do carro, ó. Acabou de passar ali na traseira. Tem câmera no teto. Tem um tipo de sonar, moçada. Tem um radar no teto aqui, ó. Rapaz, moçada do BDM, hein? Vamos falar a verdade, hein? Imagina esse carro na estrada, cara. Vai chipar ele, vai passar para 515 km, moçada. Merecia um review, né? Uma caminhonetona dessa aqui merecia um review, moçada. Mas o cara acabou de comprar a caminhonete, eu não vou pedir fazer review não, moçada. Mas ó, fantástico, moçada. Não, olha o tamanho do retrovisor. Dá uma olhada, olha o tamanho desse retrovisor. Parece um espelho do banheiro. Impressionante. E olha, tem dois estágios de distância lá, tá vendo? Ó, o dono do carro passou ali. Tá passando aqui. Olha ele aqui, ó. O pé dele aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem um tipo de uma câmera sensorial em volta do veículo. Visão superior e visão traseira. É, pessoal. Tem. Tem, rapaz, nave mesmo, hein? É coisa diferente, hein? Nota 10, nota 10. Moçada, e aproveitando essa ranha aqui na oficina, nós não podíamos terminar um vídeo sem ver o motor da bicha, né? Sem ver essa usina de força aí dentro. 375 cavalos, moçada. Motor Cummins 6 cilindros. Quanto? 3,65, moçada. 3,65, ó. 6,7 turbo diesel. Motor Cummins. 6,7. Isso é motor de caminhão, moçada. Isso é motor de caminhão. Pra vocês terem ideia, o Volvo do meu pai, que é uma carretinha que puxa dois eixos, o cavalinho puxa dois eixos, tem 330 cavalos. Essa usina de força aqui tem 3,65. É um absurdo, moçada. Olha o tamanho de tudo aqui. Tudo é grande, moçada. Tem nada pequeno aqui, não. É bem estilo americano mesmo. Tudo ostentação, hein? Que top, moçada. Mas é isso aí. Tá aí, moçada. Instalado o kit Blue Rock nessa Dodge Ram. Moçada do BDM. Vocês viram aí que caminhonetaça? Essa daí é traz de patrão mesmo, hein? Tudo nela é grande, moçada. Tudo nela é superlativo. Absoluto, moçada. Coisa robusta mesmo, hein? 375 cavalos originais de fábrica. E vai chipar também agora. Vai passar para 500 cavalos enquanto. Então, moçada, esse acessório aí, não sei se é novidade no mercado. Tô conhecendo agora também. Blue Rocks, instalação entre as molas, moçada, você viu? Para dar mais estabilidade para o veículo. O cliente, o dono do carro já é cliente nosso há muito tempo. E logo, logo eu perguntar para ele o feedback, como é que ficou a instalação do Blue Rock. Esse calço entre as molas, que não modifica a altura do veículo. É só para dar firmeza na suspensão, sem comprometer o conforto. Beleza, moçada? É isso aí. E antes de encerrarmos, a palavra das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal Tio Neto está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos. Então não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau. Beijo. Águia Automecânica, respeito por você.
respeito por sua caminhonete ou caminhão. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!